Fala aí, pessoal! Está começando mais um vídeo das nossas histórias. Pessoal, a gente está aqui ainda no sítio arqueológico Miguel Arcanjo, em São Miguel das Missões. Para quem não sabe, o vídeo anterior foi aqui, a gente conseguiu autorização para voar o drone, fizemos imagens espetaculares, tá? E o vídeo já está aí no ar. Agora a gente vai seguir viagem, vai para Caçapava do Sul e vai lá no Pedra do Segredo. Então já estamos na estrada há um tempo, tá? E agora, de São Miguel das Missões até Caçapava do Sul, são 300 e poucos quilômetros, quase 400 quilômetros, né? Vai dar mais ou menos umas 5 horas de viagem, já tomou uma hora na viagem, andando de carro, né? E agora a gente chegou aqui numa obra, aqui, então estamos parados aqui na BR, esperar um pouquinho, logo vamos seguir viagem. E a Tami já mandou mensagem lá pro pessoal da Pedra do Segredo, parece que tem área de camping lá, então a gente mandou para ver como é que funciona certinho e tal. E lá tem várias trilhas e o lugar é muito bonito, tá? Espero que vocês gostem. And it's from way back in the one. So I guess there's much I never told you. Ó, acabamos de parar aqui para fazer almoço, são quase meio-dia, né? O carro já tá aqui. Foi num posto bem grande aqui, ó. Nem sei que cidade que é, depois eu vou dar uma olhadinha ali. E tem até umas piazinhas aqui pra lavar louça. Um lugarzinho bem top, bem caprichado aí pro pessoal que viaja, né? Caminhoneiro, principalmente, né? Grew up on 913 on Blue Rock. E aproveitei pra ir ali no banheiro, já perguntei pro frentista, tá? Aqui nós estamos na cidade de Ijuí. E é o posto 44, posto com estrutura muito boa, tá? Fui lá no banheiro, banheiros limpinhos. A ducha, se abastecer aqui, ganha uma ducha também. Mas a gente vai seguir viagem, vai até Caçapava do Sul, né? Lá na Pedra do Segredo. E também fazendo nosso almoço. Vai ter resté de ontem. É, o molho cachorro quente com macarronada, fica muito top. A gente adora. And out in the California sunshine, we wore no shoes through alley-oops and shattered windows throwing baseballs. Então, galerinha, estamos na estrada ainda. Hoje a estrada foi bem longa, na verdade está sendo, né? Nossa bunda está até quadrada aqui. É, falta ainda mais 1h15 até Caçapava do Sul. E o nosso destino final é a Pedra do Segredo. E chegamos em Caçapava, passamos ali pelo centro, até que achei que era uma cidade menor, mas é bem grandinha. Tem uns supermercados grandes ali que a Tami viu. É, quando a gente sair daqui, ou amanhã, ou depois de amanhã, a gente vai dar uma passadinha lá para fazer umas comprinhas que estão precisando já. E agora estamos procurando o camping aqui. Tem dois campings, um parece que é dentro do parque e tem mais um aqui que é fazenda da... como é que é? Camp da Pedra, uma coisa assim. A gente vai procurar aqui dentro. Chegamos aqui no parque Pedra do Segredo, pessoal, lá atrás, tá? Aqui é o receptivo, né? Então aqui assim funciona, é R$10 para passar o dia, né? E R$30 para acampar. A gente vai colocar o nosso carro aqui, né? Até teria vários outros lugares para colocar se fosse barraca de chão, mas como a gente dorme na barraca de teto, né? A gente vai colocar aqui na frente e amanhã de manhã a gente ajeita o carro para o pessoal poder estacionar, que amanhã é um dia de mais movimento, né? Já montamos acampamento e não mostramos para vocês, tá? Eu sempre acabo esquecendo, mas tem uns vídeos aí que a gente fez um timelapse aí montando a barraca. É, a Tami tá aqui já fazendo nosso café, a gente vai fazer um ovo frito, né? E o pôr do sol vai rolar aqui atrás, e tem uma pedra aqui para subir para ver o pôr do sol, tá? E tem toda a visão aqui do vale, é uma trilha bem curtinha, acho que de 10 minutinhos. Então primeiro eu vou tomar um cafezinho aqui e depois vamos subir a primeira trilha. E amanhã de manhã, vamos fazer duas trilhas aqui atrás, umas trilhas um pouco mais longas aí. Eu tô querendo fazer rapel, mas eu tenho dó do meu dinheirinho, mas é bem legal, né? Já começamos a fazer a trilha aqui, ó. Trilha da Pedra do Sol. Aqui a gente não para, rapaz. É café rapidinho. E já começamos na trilha aqui. O pôr do sol vai rolar lá atrás. Tá muito top. Acho que vai ficar bem bonito, tá? Trouxe até o dronezinho aqui.
make love and heal broken bones, and keep you just fine until something inside the size of a speck starts to grow. Tá louco, não deu nem pra esquentar as canelas. Já chegamos, gente. O pôr sol rolando lá atrás, estourou um pouquinho. E aqui atrás é a pedra do segredo, tá? Aqui tem umas duas trilhas que a gente vai fazer amanhã de manhã. Inclusive tem um buraco ali na pedra que a gente viu do pessoal do Elfos Overlander, tá? A gente amou esse lugar aqui, por isso que a gente veio pra cá. Influência deles. Se você não segue eles, segue eles também. Então lá atrás tem uma trilha por dentro das pedras lá, né? E sai lá num buraco ali. A gente vai voar com o drone amanhã, vai ser top pra caralho. Então fica até o final desse vídeo. Olha, se eu fosse vocês, não perdia por nada esse canal, tá? Já compartilha com os amigos, com a vovó, com o vovô, pra todo mundo, tá? Porque assim, ó, pode ter certeza, a gente vai viajar ao Brasil, vai ter muita, muita coisa pra mostrar pra vocês. And oh, sometimes I wonder if there's a reason life gets so hard. Maybe you find what holds you together when things try to tear you apart. The wedding was a hell of a party. We all drank and danced all night, and watched and smiled when he spun her around, and he held her body so tight. The next day his wife took a razor, shaved off every hair on his head, looked at his face and said, I love you just the same, as they wandered swiftly back to bed. Sometimes I wonder if there's a reason life gets so hard. Mais um pôr do sol incrível. Uma coisa, um detalhe, tá? Nosso drone nos deixou na mão, tá? Ele não caiu, tá? Ainda. Mas aí ele dá perda de sinal, eu não sei porquê, já aconteceu várias vezes, né? E eu fico pé da vida, né? Quem me conhece sabe que eu fico pé da vida quando eu quero filmar um lugar bonito, né? E daí não tá funcionando. Ele dá que o controle não fica conectado com a aeronave, mas na verdade o controle funciona. Eu consigo até decolar ele mesmo não vendo a imagem do celular, né? Um assunto meio irrelevante, né? Mas que lugar bonito. Mas ainda conseguimos fazer um takezinho, né? Dois takes eu consegui fazer ainda, antes, né? Antes dela desconectar de novo, né? Uhum. E agora vamos descer ali pro nosso acampamento, fazer aquela sopinha. Hoje vai ter uma sopinha. Tá bem fresquinho, né? Tá friozinho, uhum. Tá até com frio aqui. Acho que eu vou ficar gripado, acho. Gente, eu não nasci pra ser rico. Minha boquinha tá toda estourada aqui, ó. Que pecado em mim. Já falei comprar... pra ele passar um creme hidratante, mas não me ouve, né? Eu não nasci pra ser rico, pra morar na Europa, ver neve. Tem que ser no calorzão. No calor já racha a boca, imagina no frio. É que esse bronze aqui é do Nordeste, né? Eu não vejo hora de chegar no Nordeste. Vamos descer então fazer nossa janta, tá, pessoal? Hoje vai ter uma sopinha. Sopa de pacote, né? Sopinha. Sopa de pacote. É, sopa de pacote. E já retornamos aqui pro carro, o carrinho tá aqui, e agora eu vou tomar um banho, eu vou primeiro, depois vai a Tami, e daqui a pouquinho vou fazer aquela sopa que eu falei pra vocês, vou mostrar também, e lá atrás tá, cara, tá o pico lá, muito top, cara, que lugarzinho animal. O Renan aqui falou que tem muito o pessoal que vem pra fazer escalada, né, rapel, escalada, que o lugarzinho aqui é pra quem gosta, né, meu sonho é fazer, mas como eu falei antes ali, eu sou meio mão de vaca, eu tenho que achar um amigo verdadeiro que faça também, né, Fran? Fran, tá vendo esse vídeo, Fran? Me convida. Ó, e aqui fica a estrutura dos banheiros, tá? Mulheres do lado de cá e homens do lado de lá. E aqui a visão, cara. Olha só, pega essa visão aqui do banheiro. Que animal. E agora que eu vou entrar no banho, eu vou censurar pra vocês, que eu não vou mostrar, tá? Então, já escureceu, já tomamos banho, agora eu tô acabando de preparar a nossa sopa. A gente vai jantar, vai subir pra barraca e vai dormir, porque hoje o dia foi longo e amanhã a gente tem muita trilha. Então, boa noite, pessoal. Até amanhã. Pensa numa noite bem tranquila, né, amor? Bom dia! Muito, muito tranquilo. Um pouquinho de vento, mas foi bem tranquilo, tá? Agora vamos preparar nosso café aqui. Vai ser uma crepioca, né? E depois vamos começar a subir. Vamos fazer então hoje a Pedra do Segredo. São duas trilhas hoje. Já tomamos aquele cafezão, conversamos ali com o Renan sobre um pouco de história aqui do lugar, né? Geologia, né? Geologia, incrível, incrível. A gente não sabe nem replicar tudo que ele explicou pra gente, tá? Mas assim, cara, só pesquisando mesmo, tá? Que é muito, muito, muito interessante a história desse lugar, tá?
Então assim, agora primeiro a gente vai fazer qual trilha também? Trilha das Grutas tem 1,8 quilômetros, né? E depois a gente vai fazer a trilha da Pedra da Lua, que tem 3,2 quilômetros. Então vamos na Lua primeiro, né? Deixar o... Vamos na Lua primeiro, então. Isso, vamos deixar as cavernas para depois. Falando das estalactites, que são essas formações aqui, ó. E agora que depois de ver a caverna aqui das estalactites, né, a gente tá avançando aqui na trilha, a gente vai primeiro fazer das cavernas. A gente decidiu, a gente mudou a ideia ali no meio do caminho, vamos fazer primeiro das cavernas. E essa primeira aqui já surpreendeu, tá? A da escuridão lá tinha muito morcego lá dentro, então a gente nem quis entrar pra não acabar não atrapalhando o soninho deles, né, que estão tudo dormidinho lá, grudadinho. Eles parecem arroz ao fogo, tudo grudadinho. Esse aqui é o Portal do Segredo, cara, que formação top! Isso aqui foi formado pelas chuvas, pelo vento, né? Toda por essas interferências climáticas aí. E cara, a visão daqui é animal, tá? Eu vou voar o drone, mas tem bastante vento, eu tô até com medo do drone depois não voltar. Eu tenho que aterrissar ele lá no carro, mas de qualquer coisa eu coloco lá em cima da barraca de teto. Dá pra ver o carro daqui também. Mas sim, a Tami tá agora arrumando ali pra gente bater umas fotinhas ali com o celular também. E assim, ó, sem explicação para esse lugar, tá? Um dos pontos altos assim da nossa viagem. Para quem não sabe, a gente tá viajando o Brasil, né? De carro 4x4, morando no nosso carro. Estamos passando pelos mais diversos lugares, lugares poucos conhecidos. Estamos tentando evitar um pouco as cidades grandes. O que a gente quer é isso aqui, é paz e sossego, né? Natureza acima de tudo. Galera, acabei de voar o drone aí, quase, porque assim, tá ventando muito e a gente tem um Mavic Mini. Nossa, ele é... o drone é pequenininho, mas é guerreiro, né? Olha, porque, não, o piloto que é bom, né? Escreve aqui se o Mavic Mini ele é guerreiro ou o piloto que é bom. A gente tem 2 anos dele, gente, já passamos por poucas e boas, tá? E hoje tá ventando muito, ele não tava voltando, o vento tava levando ele embora. Aí eu já desci um pouco mais, vim, tipo assim, costeando aqui esse paredão, né? Pra conseguir voltar, que senão ia ter que pousar ele lá embaixo e pegar ele depois. Então, e o que é que tu achou do lugar, amor? Sobre o lugar aqui, é o Portal do Segredo, na Pedra do Segredo, cara, é incrível. É, meu Deus, é muito diferente do que a gente viu, né, até hoje, né? É grandioso, né? É uma... como é que eu posso dizer? Tu ficou sem palavras, você tá emocionada. É, muito bonito, assim, ele é muito diferente do que a gente viu, né? Então, é magnífico, né? É muito bonito o lugar, a natureza é incrível, né? É uma beleza, assim, sem tamanho, né? Essa é não tem palavra pra descrever esse lugar, tá? Pelas imagens ali, pelo drone, não dá pra ter noção, tá? A gente tava lá embaixo, a gente olhava pra cá, não tinha nem noção do tamanho dessa caverna aqui, né? Desse e portal, é grande, né? Tá? É bem grande, aqui tem visão, meu, pra todo vale, né? Então, cara, olha, se vocês vierem pra cá, incluam o Caçapava do Sul no seu roteiro, tá? Porque assim, acho que vale muito a pena. E agora a gente vai fazer a trilha da Pedra da Lua, que a gente não achou a plaquinha, a gente deve ter passado, tava conversando, talvez despercebido. Então a gente vai voltar e vai achar essa trilha pra passar pra vocês. Vamos fazer, vamos lá. E antes a gente passou direto aqui da entrada da Pedra da Lua, tá? A gente acabou nem vendo a placa, a gente foi conversando, olhando o paredão lá na frente.
E agora vamos iniciar a trilha por aqui. E ali tá o Laerte e a Duda também, ó. E Eduardo, já tô apelidei já. Eles vão ser nosso guia hoje. Se eles se perderem, a gente se perde junto. A trilha em si até agora, ela, meu, 99% por dentro das árvores de um bosque, tá? Um bosque bem bonito. E a gente vem beirando aqui um rio bem seco, tá? Não tem nada de água praticamente. Pelo jeito que a região tá bem seca, assim, tá? Faz tempo que não chove, né? E agora chegamos num ponto aqui que a gente começa a subir daqui. Então vamos subir, né? Fazer o quê, né? Tudo que desce sobe, tudo que sobe desce, né? Bora! Depois de uma caminhada, o acesso aqui não é tão acessível, tem como é que se diz? Escadas. Escadas na pedra, né? Com corda, né? Mas vale muito a pena. Essa aqui é a Caverna da Lua, é muito ampla, bem grande, tem uma vista linda pro vale. Agora vamos começar a retornar, voei o drone aqui pra vocês, pra ter uma ideia do lugar, tá? O vento, novamente, muito, muito vento, tá? Tive que baixar um pouco mais a altitude dele pra conseguir retornar aqui pra caverna. E, cara, esse lugar aqui sensacional, né? E agora também já começou a descer aqui na escadinha. Acho que a descida é pior do que a subida, né? Mas vamos voltar lá pra sede, tomar um banho e vamos seguir viagem depois. Já retornamos à trilha, estamos morrendo da fome, agora a gente vai preparar nosso almoço e a gente vai fazer esse arroz dourado aqui, que é uma comida bem rápida de fazer, bem nutritiva e saborosa, que a gente ganhou lá da Sabrina, né, do Empório Café Funcional lá em Barra Velha. Então, pessoal, vamos se despedindo de vocês aqui dentro do carro mesmo, já partindo para o próximo destino, né? A gente vai na Minas do Camacuã, passar por lá. A gente não sabe se a gente vai dormir lá, como é que é o lugar, tá? Um rapaz aqui no camping, aqui, o Augusto, ele deu essa dica pra gente, tá? Então a gente vai querer ir lá pro Rincão do Inferno, mas antes vamos dar uma paradinha ali, como fica mais ou menos no meio caminho, né? E a gente não tá com pressa também, né? A gente já tá na nossa casa, né? Então vamos passar lá primeiro, né, amor? Então é isso, se você gostou desse vídeo, curta, comente, compartilhe, não deixe de acompanhar as nossas histórias. Valeu! Valeu.